do canal Gumball Gamer. Já vai deixando o like, se inscrevendo no canal e eu já vim começando com um aviso. Esses dias eu não tava postando vídeo, esses dias atrás, que eu só tava postando esses vídeos pequenos, porque meu celular estava sendo hackeado. Então eu não pude postar vídeo, tanto que eu tive que baixar um monte de antivírus. Mas é isso, agora a frequência de vídeos, de gameplay e mini vídeo vai voltar ao normal. E dá like, compartilha e vamos! Vai começar, eu quero ser impostor. Por favor, Among Us. Aê! Hora do genocídio. Navegação. Vai ser fácil, tá um monte de gente saindo. Yeah, boy. Mata ele. Aê, boa. Certo. Pra onde que eu posso ir? Encontrar um ciano. Tan, tan, tan. Eita, ele matou tudo isso. Quem? Descobriram que é ele. Foi mal, verde escuro. Parabéns, verde escuro. Você mata na câmera. Meu Deus, verde escuro. Legal, só vai ter eu como impostor. Quase... Não, eu não tava junto, não. Eu não tava junto dele, não. Não! Não me expulsa, não! Não. Ah, chegou minha hora. Ah, não tem nem do que se defender. Quando eu... Toda vez que eu sou impostor é isso. Eu não entrei na tubulação. Eu não entrei na tubulação. Imagina se eu sou inocente. Parabéns, vocês ganharam. Agora é mais 112 partidas de espera pra conseguir ser um impostor. Toda vez que eu sou impostor, os inocentes conseguem descobrir. Eu nunca consigo ser um bom impostor. Por que, mundo? Por quê? Escolhi uma skin verde claro com boné vermelho. Com touca vermelha. Ah, talento. Sapatinho lindo. Vamos! Começa isso. Comece. Começou. Tan, tan, tan. Tripulante. Certo. Armas e cafeteria. Os primeiros. Eita. Certo. Eita, me seguindo por quê? Dá o loading. Eita. Eu não vi quem foi, eu não tenho ideia. Não fui eu. É sério, não fui eu mesmo. Pra seguir o ciano, tá bom. Eu não quero ser morto.
tá mandando seguir ele. Ah, é o do Scan. Ih, foi mal. Culpei o Ciano sem provas. Mas é suspeito. Muito suspeito. Dados. Bora. Votem. Dois votaram no escuro. Tã. Dois impostos. Ação os próximos. Preto! Preto! Meu Deus! Vai! Vai! Meu Deus, vai logo o teclado! Vai! Vai! Não, jogou pro cu! Não, o preto vai me matar! O preto vai me matar! Não, que injusto, não. Confia. É o preto. Que ódio. Quem faz depois? É o preto. Ah, você é expulso. Isso é injusto. Por quê? Empatou ainda, tem uma chance. Tem uma chance. Tá, fica longe do preto. Ele vai te matar, certo? O preto é perigoso. Quanto tempo? 6 segundos, tá. Ele vai criar alguma distração, eu acho. Vai. Vai, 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 vai. Por favor, teclado, não buga. É o preto. Confia. É o preto, confia. É o preto, confia. É o preto, confia. É o preto. É o preto! É o preto! Vai! Ah! Toma! Tentou me eliminar! Ganhei! Sou demais! E assim eu encerro mais um vídeo, frequência de vídeo normal. Falou, dá like e compartilha se der. E comenta.